Eu tava escutando uns barulhos aí, acho que ele tá aí sim. É, tá no guarda, tá ali. Se ele tá, o guarda tá ali. Oxê, fica, fica. Tá uma senha. É manso mesmo. Só tamanho. É, é Kate. Que foi, Kate? Kate? Ah, Kate. Ela faz festa com todo mundo cheio. Vai. Não serve nem pra se contar ladrão, não. Quero subir, era pra você já sabe que é manso, né? É. Cadê ele? Tava por aqui. Cuidado lá dentro, tá? Eu escutei um barulho, alguma coisa lá. É. Vamos chegar na varanda, João, lá? Vamos. João! Acho que ele cansou de esperar, né? Não. Seu João! Tá fechada a porta. João, vem! Uns pés de corre aqui. João! É, eu escutei, ele tá aí, João. Sim. Pode ficar aí, vocês estão vindo aí. Pode ficar aí. Pode ficar aí mesmo. Eu acho que ele tá dentro da casa ou tá atrás? Tá atrás da casa. Aí tá limpando o bananal aqui. Eu vou lá então. Então vai. E você não vai entrar aqui? Não, pode ir lá. Bom dia, seu João. Com licença. Bom dia. Você tá dando uma limpada no bananal? Tá clareado, né? Tem que dar agora, aproveitar agora, né? Parando a chuva. Tá, agora tá bom pra fazer esse serviço, porque depois daquela história. Tá agora, né? É agora, né? É, agora é hora boa. Tem outro serviço, eu não sei fazer isso agora, né? Bom, meu nome é o Chico Abelha, não sei se você já ouviu falar. Já ouvi falar de você. Já ouviu falar que eu ando filmando a turma aí? É. Ando pras roças, né? Ando pras roças, é. Ô, seu João, você tá tirando uns bananeiros pequenos? Porque diz que tem que deixar o quê? A mãe, a filha e a avó, é isso? Tá. Mãe, filha e neta, né? E neta, é. É, você fica tudo na sobra, tá vendo? Você é bruto que sai, então você tem que tirar. Ah. Porque se não tirar, a outra não produz, entendeu? Tem que clarear um pouquinho, né? Isso. Tem ar, né? Vai. Se não tiver ar, não vai. Ô, seu João, o senhor é daqui da região ou não? Eu sou daqui mesmo. Desse pedacinho mesmo? Desse pedacinho mesmo. É vizinho, pessoal, aí. Vizinho da Dona Maria. Isso. Dona Rosa. Eu nasci e fui criado aqui, né? Mas antes, de primeiro aqui era café, diz. Não era banana. Não, o meu aqui sempre foi banana. O seu sempre foi banana? Meu pai plantou, meu pai gostava da lavoura, né? Mas quantos anos o senhor tem? Eu tenho 5'4". 5'4". Mas então, desde criança, o senhor lembra de ter banana? Meu pai plantou assim, meu pai tinha... Meu pai tinha 20 anos quando plantou isso aqui. Mas então seu pai foi dos primeiros que plantou banana, certo, aqui? Porque, olha, por exemplo, a sua vizinha falou que não comia nem banana, nem sabia o que era isso direito. Verdade. Seu pai foi um dos primeiros a plantar mesmo, na verdade, porque só tinha umas bananeiras aqui. É. Bom sucesso, mas era mais lá na serra, lá na Toca Grande, assim, na Pedreira, né? Uhum. Eu só era muito café, né? Era mais café. E meu pai dizia que ele gostava de boa de banana. Daí ele resolveu plantar aqui. É prata essa banana? Prata. A prata é que melhor dá aqui, não? Olha, a região nossa ultimamente tá mais pananica. Tá mais pananica. Que deu muita doença, deu, né? Deu doença, né? Isso mesmo. Morreu muito, então agora não... A nanica produz melhor. Se vai morrer na prata, planta a nanica. Aham. Uh-huh. A nanica é resistente, né? A nanica resistente. É o nanicão ou é nanica mesmo? Não, aqui pra nós é nanicão, né? Nanicão, é... Tá só certo. Que tem a nanica, me fala, a naniquinha, né? Naniquinha, o nanicão. Não existe mais, viu? Muito pouco. É difícil achar mesmo a naniquinha. Ah, aqui eu tinha, mas meu pai foi acabando com ela. Escuta, seu João, essa casa aí é a casa que o senhor cresceu ou não? É, eu cresci aqui. Cresceu nessa casa aqui? Eu não nasci aqui, mas eu criei aqui, né? Criou aqui. Porque tinha outra casinha de pau a pique, uh-huh. Pequenininha. Daí eu fui crescendo, eu já tava com... Meus 13 anos, né? Aham.
Aí meu pai resolveu fazer aqui. Você ouviu fazer então, ajudou? Eu ajudei a fazer. Os madeiras, os pau é eucalipto ou é pau do mato ainda? Isso aqui já o... Os esteios. Os esteios e a linha, que nós falamos linha, né? Linha, é. É eucalipto. É eucalipto. O resto é de mato. Os caibra do mato? Caibra de mato, cipó, pode ver que tem cipó. Ah, é cipó. Um pouco foi pregado, um pouco foi de arame, um pouco foi de cipó. Ele não tinha muito opção na época. As ripas eram de bambu, não? Tô achando. Ripa de bambu. Ripa de bambu, né? Tô vendo ali, depois eu vou filmar lá dentro. Ele foi tudo de bambu, porque aquele tinha mesmo, que foi que eu nasci, era a ripa de cima da casa. Né? Fala ripa embaixo e ripa de cima, né? O que é ripa de cima? E ripa onde de vai baixo? A telha, né? Onde vai a telha de cima. A telha é a ripa que nós falamos. E a de baixo? E de baixo é onde é que você vai ripar pra barrear, entendeu? Ah, entendi. Ripar pra barrear. Isso. Tá. Daí foi de tudo de taquara mesmo, bambu mesmo. De taquara. E não tinha, porque não tinha como, né? É, era agora, o que os barrote, tinha, né? Aí é tudo de... Um pouco de bambu, um pouco de pau também. Agora, esse cipó que o senhor mexeu agora, que é cipó qual? Esse aqui é um cipózinho que nem eu sei direito, eu acho que ele... Mas o senhor conhece o cipó bom de amarrar, não? Ou é qualquer um que tiver? Não, é... Geralmente, mas meu pai falava cambira, né? Cambira é o que o pessoal fala mesmo, cipó é isso aí. Cambira, cipó... Cipó São João, né? Cipó São João também. Sim. É os dois melhores que tinha na época. É os melhores pra amarrar. O amarelo, meu pai falava, é bom, mas quebrava muito. Sei. Então ele não funcionava, não. Não dava certo. Agora, esse pé de limão o senhor não tirou, né? Não esse vai... eu deixo ele. O pra... deixa. Eu tenho bastante aí, sabe? Mas dá dó de tirar limão, não dá não? Eu vou deixar porque... Dá pra vender uns limão, né? Ah, o senhor faz feira? Eu fiz muitos anos, né? Mas agora eu parei ultimamente, eu dei uma parada aí. Mas a barraca tá ali, né? Em cima da Kombi. Tá, eu comecei a fazer em Campo Jordão, né? Ah, Campo Jordão. Pra ficar na sorte, né? Campo Jordão é melhor? Olha, eu não posso falar que é melhor, porque... Mas se o senhor vai estar lá, é longe, né? É longe, mas é gostoso pra andar, né? Gostoso anda pra andar. Passeia mais um pouquinho, né? É, mas lá o povo paga melhor, não paga? Paga melhor um pouco. Paga melhor, eu imagino que é por isso mesmo que o senhor ia. Mas a gente não é, a questão é que eu parei, que eu fiquei em Lorena, né? Parei, né? É. Aí tem que começar um lugarzinho novo, né? Gente, o senhor tá cortando abóbora, não tá, sem dó. O senhor não quer nem saber. É porque... Essa coragem eu não tenho, seu João. É porque, na verdade, ela já deu tinha de dar, entendeu? É, mas nem... Agora pode... tá no final da vida dela. Tá no final. Tinha... É, agora tá esfriando também, né? Agora já não produz direito, né? É. Agora vai calar, agora tem que plantar outra, né? Agora, o senhor tem aquela ali, tá com aqueles bambu ali, eu não sei se é o bambu Brasil, aquele amarelo? Bambu sul, né? Bambu sul. Vai usar pra alguma coisa ou é pra na lenha? Na verdade vai virar lenha, né? Vai virar lenha. Vai porque pra nós aqui não tem utilidade, né? O senhor tem fogão a lenha? Bom, aqui nessa casa tinha um, tá, não presta mais, que tá caindo tudo, né? É. Agora onde eu moro ali eu não fiz ainda. Mas então o senhor tá guardando a lenha pra quando fizer? Lenha, e minha mãe tá querendo um fogãozinho além, né? A mãe é viva? Minha mãe é, graças a Deus. Ah, que legal. Meu pai já foi embora, né? O pai já tempo. Foi. Mas minha mãe, aí tá fortinha ainda. Agora, essas pedras aqui é que vocês tiram pra facilitar, né? Quando tiver capinando, é isso? Pô, na verdade, isso aqui no tempo do meu pai era na enxada, né? Sei. Na enxada. Então quando eles iam carpindo, já ia fazendo os montes. Já ia amontoando, né? Pra livrar, né? A terra, né? Hoje a gente usa mais roçar, né? Então não usa muito enxada e acaba ficando os montes de pedra ficou aí. Tá certo. No tempo do seu pai, vocês usavam adubo ou não? Na verdade, meu pai não tinha condições para adubo, entendeu? Aí na verdade não adubava não. Mas então não adubava porque não tinha dinheiro para comprar. Tinha dinheiro. Cada vida é difícil, né? Vocês queimavam a terra? Queimava. Queimava. Porque tem que fazer queimada, né? É. E, na verdade, na época, você fazer queimada, produzia muito. Mas com o tempo você acabava com a terra. É. Queimava o esterco da terra. Queimava o esterco da terra. Só que nós não tinha aquela... Não tinha essa noção, né? Então nós era assim. Agora hoje você pensa bem pra queimar um negócio, vai, vou queimar o esterco. Não posso, né? Uhum. É o adubo orgânico, né? É, dá dó, né? Dá dó. E nós não... Na verdade, nós não queima mais. Não escuta, pode queimar. Então isso tudo que o senhor tá limpando aí, o senhor deixa no lugar que tá. O senhor não vai tirar para canto nenhum. Isso aqui não sai para lado nenhum, é só para... Porque você vai poder, você vai virar esterco. E aí o senhor planta aí uma abóbora? Agora eu planto uma abóbora, planto um feijão. Agora não, depois lá para agosto, porque setembro. Porque não está na hora, né? Não está na hora, é. Se eu plantar agora, ele, no caso, ele vai produzir por causa do frio, né? Por causa do frio e pouca água também, né? Pouca água. Tem que ter irrigação, né? É.
Ah, quem tem ligação consegue, mas a gente não consegue, não. Não, é verdade. Sem água não vai, a água é tudo, né? A água do senhor aqui vem da onde? Daquele córrego que passa ali do lado da casa da... Não, a água minha vem daqui de cima aqui, ó. Quer ver? Perto daquela árvore lá. Perto da... Aquilo lá é a casa do Elimar, não é? Pra cima a casa do Elimar, né? Elimar é mais pra cima da árvore ali. É. Então a minha água vem do lado dele ali. Vem do lado dele. Isso. O senhor traz com a mangueira preta? Mangueira preta, eu venho com ela, venho, cai dentro do córrego lá e vem só em casa. Mas de antigamente não tinha mangueira preta? Olha, antigamente, quando eu era criança mesmo, foi antes de fazer essa casa, nossa água era do córrego. Vocês iam buscar água lá? O córrego que desce ali, a casinha para baixo ali um pouquinho coisa aqui. Perto de onde era o barracão. Ah. Então a gente descer lá no córrego e pegar água no balde e trazer. Sacrifício. Sacrifício. Era sofrido. Mas vocês não botavam num pote, alguma coisa? Botava. Trazia no balde, armazenava ali. Quando chovia, o negócio ficava feio, né? Daí nós tínhamos que guardar água, né? Aham. Uhum. Daí nós tínhamos... Mas surgiu muito assim, rede de esgoto na água, sabe? Ah, aí, tá. Aí sujou a água e... Não prestou mais. É, o certo era limpar, né? Mas vamos ver quando vai isso, né? Ô, seu João, a Penha falou que o senhor quer reformar essa casa de pau-pique. Olha, é a minha intenção. Por que que o senhor quer reformar? A turma hoje tá tudo querendo destruir as casas de pau-pique? Porque, na verdade, é uma coisa que hoje quase não existe mais. E eu reformando ela vai ficar aí, é uma lembrança do meu pai, né? É, mas dá pra usar também a casa. Ah, se eu reformar dá pra usar. E fica uma coisa aí que meu filho um dia vai contar a história, né? Ele vai falar alguma coisa, porque fica o que vem, né? Porque a gente não fica aqui pra sempre. A gente vai embora, vai largar tudo aí. Uhum. E eles vão, filho, neto, eles vão ver isso aí, vão falar que foi do avô, do bisavô. E meu pai foi criado e assim vai. Por isso que eu tenho vontade de reformar ela. Mas foi do bisavô aí também? Oi? Foi do bisavô aí também? Não, aqui não, mas antes foi, né? Mas não é a mesma casa, lógico, né? Não. Tinha casa pra baixo, onde é ali, ó, a minha casinha ali. Sei. A casa que foi do meu avô. Meu avô tinha uma casa de pau a pique ali, meu pai foi criado ali. Aham. Mas só que acabou com o tempo. E a gente nem via que ia ter só casa de pau a pique. É. Nós não tinha outra casa, né? E essas telhas, é aquelas telhas antigas, né? Antigo. Não sei como é que o senhor chama, é telha comum ou não? Nós falamos telha canoa, né? Telha canoa. Hoje tem a canoa, mas é moderna. É, né? Tudo certinho, essa certinho. É mais irregular, né? Essa tem tudo contativo, ó. Tem torta, tem retinha, tem larga, mais estreita. Então, como tá caindo, a vontade minha é tirar isso aí. Então, o senhor vai descobrir... Eu vou ter que tirar ela, recuar ela daqui, né? E desmanchar as paredes tudo. Você vai desmanchar tudo as paredes? Ah, certo, né? Porque não tem mais como, né? Ô, seu João, se o senhor for fazer isso, avisa a Penha que eu queria filmar isso aí. Eu acho tão bonito, pau-pique. Então, eu ainda vou... Porque eu falei pra minha irmã, né? Nós temos que fazer isso, porque... É, porque daqui a pouco vai dissolver isso aí, por causa da chuva. Não, vai derreter tudo. É. Ó, você entrar lá dentro, você vai ver como é que tá, ué. É. Tá chovendo lá dentro, tá uma tristeza. Porque isso aqui, ó, com o tempo, ó. É. Não, ele tá tudo oco, né? Ó, tá oco. Tá tudo carunchado. Fala também, ó. Nossa, as linhas tá boa ainda, né? Ela ainda serve, mas não aguenta muito, não. É, não vai durar muito, não. Agora, isso aqui tá bom, todos eles. Mas esse eucalipto? Eucalipto. Deve ser do vermelho isso aí. Vermelho. Isso que veio de longe. Ah, veio de longe? Daquela serra lá. Mas não é aqueles postes que o senhor tirava? Não. Era cortado aqui mesmo. Na época, o dono disso aqui, ele cortou, derrubou e deixou lá. Daí meu pai foi e comprou dele, né? Arrastou no boi, não? Arrastou no cavalo, né? Cavalo? Arrastou no cavalo. Quantos cavalos? Dois cavalos pra cada tona? Não, um cavalo só. Um cavalo? É porque era morro abaixo, né? Ah, daí ele vinha de boa. Daí ele veio, na época não tinha caminho aqui. Não sei se a Maria falou pro senhor. Não falou. Não tinha caminho aqui, então não chegava carro aqui. Aí chegou lá na casa do Limbar, lá em cima, da árvore. E de lá nós arrastamos aqui o cavalo, ó. E como que faz para arrastar morro abaixo? Tem que ir travando, né? Não, mas é, o cavalo é cegado, porque com o peso ele não vai de uma vez, né? Ele vai devagar. Porque é bem pesado, né? O cavalo que já é acostumado, ele vai devagar. Ele vai se enroscar, ele para, a gente desenrosca, aí vem vindo. Mas é concorrente? Concorrente, mas falava coalheira, né? Ah, coalheira. Eu lembro esse nome. Esse nome, muitos hoje não sabem o que é isso, né? É igual a mesma coalheira que usava para o engenho, para colocar, para ele, isso, pra ele girar no engenho. No meio aqui, né? Você bota ali um negócio no pescoço dele, vem um tirante. Isso, aqui, tirante. E vai amarrar a toa lá atrás, lá na corrente. O tirante é de madeira? O tirante de nós fazia de corda, né? De corda. Corda mesmo. Tá.
Mas pode até existir um tirante de madeira, mas meu pai fazia de corda era mesmo. Era de corda. De corda mesmo. Tá. E essas madeiras veio tudo por aqui, ó. Ela desceu aqui, ó. Então ele deu uma volta, né? Pra e chegar. O caminhão veio, o caminhão pegou lá no estrado, trouxe até ali. Ah, mas o caminhão trouxe até aqui perto. Ah, pensei que não. Trouxe lá de cima. Não, aí é muito longe. É o caminhão muito descarregou longe. Ali, meu pai não achou um fundamento de... Falou, não tem como chegar. Aí ele chegou no cavalo aqui. Um cavalo. Aí tinha dois cavalos, cada um trazia um, né? Tá certo, pra não cansar. Tinha um e emprestamos um. Aham. Uhum. Até esse cavalo, não sei não, ele morreu, porque ele morreu de velho, entendeu? Sei. Mas ele... Um cavalo muito mansinho, sabe? Uhum. Muito bom de mexer. Então aí, né, foi desse jeito que foi feito isso aqui. Ela tem fundação de pedra ou é de cimento? Não, isso aqui é... Esse, por baixo aqui é pedra. É pedra. Só que aí meu pai colocou um cimento aqui colocou em cima, um cimento. Só pra ficar mais agitadinho. Isso aqui é no chão também. Esse também é no chão. Só que meu pai foi fazendo um negocinho e colocou um cimento aqui pra ficar... Então, quando apodreceu o pé, ele botou o cimento, é isso? É, pra não apodrecer o pé, ia ficar alto, né? É, a água é... não vai pegar. Sim, a água não pegando, né? Isso que ele aguentou mais, ó. Pode ver. Ó. É. Ele aguentou mais, mas agora, coitado, também já tá no fundo, né? Então, uma casa que não usa, ela estraga mais depressa, né? Enquanto tem morador, a casa não cai. É, por causa também da fumaça, né? Antigo, né? Que a fumaça conserva, né? Conserva, é. Eu não sei daí que conserva. Eu, claro que conserva. Ô, louco. É. Conserva? A gente fala assim, mas a gente não sabe. Ah, direito, eu, né? Eu acredito que a fumaça conserva. É. Isso aí não é capim gordura? Isso é. É capim gordura? É capim gordura. Coisa rara, né? Coisa rara. Antes... Hoje você bebe um leite do baquiara, que o gado é tratado no baquiara, e bebe um leite tratado desse aqui. Isso aqui dá uma diferença grande. Sim, com certeza. Porque, olha o nome dele, capim gordura. Então o leite tem já mais é gordura, gordura, né? Agora, o problema do gordura é que o gado pisoteou, já era, né? Ele não aguenta nada, não né? Não aguenta, né? Pode dar uma... Daí tem que tirar o gado, esperar crescer de novo. Dá o tempo da seca, o... Ele seca tudo, né? É, e o braquiara já não. O braquiara aguenta. O braquiara já foi criado mesmo, já pra isso, né? Veio da África, né? É. Deu bem aqui. Deu bem, né? Mas aqui também é quente, né? É. Vamos filmar isso aqui que... Pode filmar. Eu vou entrar lá dentro, sim. Com licença. O senhor entra de vez em quando, não? Entra, vai dar umas badalaqueiras aí. Nossa, eu tô entrando aqui e já tô vendo as histórias aqui, as vidas acontecendo. Olha só as ripinhas, tudo de bambu. Que barato, gente. Fogão a lenha. Eu acho que eles refizeram esse fogão, porque não deve ser original, não. É, vai ter muito serviço aqui pro seu João. Banheiro dentro da casa, que também acho que é novidade, porque antigamente não era dentro da casa o banheiro. E as badalaqueiras aqui. Olha a cruzinha na porta que a turma colocava. Vou perguntar pro seu João pra que era essa cruzinha aqui. Uns quartinhos pequenininhos da roça, gente, que delicinha. Mas isso que eu acho um barato. Olha como que era a ripa, gente. É uma lasca do bambu. Uma lasca do bambu. Coisa bonita, viu? Nossa, que energia boa que tem uma casa de pau a pique, gente. Ô, seu João, eu tô vendo o banheiro aqui. Esse banheiro é coisa nova, né? Porque antigamente isso, era pra fora, né? Na verdade, esse banheiro foi feito bem depois. É. Esse banheiro foi feito mais ou menos, quer ver? Ah, deve fazer uns... 26 anos, mais ou menos, que foi feito. Já é moderno. Essa casa que deve ter 40 anos, mais ou menos. De 40 a 42. Só quando foi feito ele, na verdade a porta era aqui. Ah, era pra, tinha que sair pra fora pra ir no banheiro. Mas aí meu ex-cunhado cismou de fazer a porta por dentro ali, porque fica mais fácil. É, pra gente... Sair aqui, pegar um vento aqui à noite. Isso, é. E entrar aqui, né? Melhor ir por dentro. Cortar a parede pra fazer o negócio. Mas de primeiro, o senhor lembra que vocês iam pra fazer a necessidade? Era no mato. No mato. No mato, põe um banheiro em fora, né? É, primeiro no mato, depois um banheiro em fora. Isso, foi, aí foi chegando perto da casa. Chegando perto da casa. É. Até surgir isso aí demorou, né? É. Porque eu era criança ainda. A água vinha aqui, né? A água vinha de Minas. Porque ela veio lá, ela vinha aqui, ó. Uhum. Ah, era ali, naquele era lugarzinho. Naquele tanquinho. A mãe lavava roupa ali? Lavava roupa ali, ficou pequenininho. Olha, mas a roupa só... era pouco também, não tinha muita roupa, né? A vida era mais sofrida. Roupa de saco?
muitos. As minhas roupas eram de saco. Uhum. Depois que eu tomei um tamanhinho, que eu fui trabalhando, ganhar um dinheirinho, que eu comprei a roupa pronta. Um tecido, né? É. Mas no começo, o negócio era bravo. A mãe costurava pra você? Não, né? A mãe não costurava. A mãe tinha que pagar uma costureira. Tinha que pagar alguém. Ela tinha a comadre que fazia, né? Uhum. E daí a comadre fazia pra ela. Mas comprava baratinho também. Mas era tudo diferente, isso que era verdinho. Mas aqui, vai lá pra você. É um lugar tranquilo. Não, é gostoso aqui. É muito quieto. Mas o tempo vai passando, né? E a gente vai vendo tudo destruído, né? Pois é triste isso, né? É triste ver uma coisa dessa, né? Hoje não tem quase mais, né? Poucos, né? Seu João, vocês usavam sapato de criança, quando era criança? Na verdade, era descalço, né? Descalço. Pegava muito bicho de porco na época, né? Porque... Pegava. Você andava descalço aqui pra ali, porque você não tá nem aí, né? É. Aí que eu falo, que tava aquela coceirinha, podia ver que já tinha bicho. É. Aí ia lá com a agulha pra arrancar. Aí saía aqueles ovinhos de dentro. Os ovinhos, mas tinha que arrancar tudo, né? Porque ficava sunado e aumentava de novo, né? É. Mas não acostumava tanto que nós já sabia como é que era, né? Só arrancar era fácil. De criança, vocês mesmos faziam, não precisava nem pedir pra alguém. Quando eu era bem pequenininho, minha mãe fazia, mas depois eu já fui pegando um jeito, eu mesmo fazia. É. E o dedo também vivia sem unha, porque vida da topada. Ah, era o tempo todo. Porque chinelo não se via naquele tempo. Você vai com chinelo, você conseguia numa cidade, com dia não via chinelo, não via nada. Meu pai comprava um sapatão e durava muitos anos, porque calçava só quando saía. Só quando saía, é. Então, o sapato ia durar muito, né? É. As roupas também era pouco. Mas, que até nós era feliz, mas não sabia. É. Nós era feliz, mas não sabia. Então, eu vejo tudo assim que foi, nossa. Eu tava achando bonita essas ripinhas, que vocês botavam bastante ripa, né? Ela tinha que ser bastante, porque a telha era pesada. Ah, porque a telha é pesada. E ela não tem amarração, não tem nada, ela é solta, né? Ela é solta, é. E dá vento e ela não voa. Ela não sai. Não sai. Não sai. Agora, esse fogão aqui é mais novo. Fogão que já é mais novo. É. Aí foi depois. Foi feito depois, né? Tô vendo. Antes ela era um mais simplinho. Mais simplinho. É, de barro mesmo, né? Esse aqui já foi feito de tijolo, entendeu? O outro era de barro mesmo, barro ficava mesmo. Barro aparente. Barro era mesmo. Barro mais branco, aquele branco não? Ué, é um barro amarelo, mas aí eles começaram a inventar a moda de uma barro branco pra rebocar, né? Que, pra conservar, né? É. E, então aí ele fica meio branco. Tá. Mas nem chaminé tinha direito, porque até fumaça era dentro de casa. Porque você fazia um chaminé, mas a fumaça vinha pra dentro. Tinha é? Chaminé? Tinha. Tinha, como tem aqui, ó. Ah, isso aí. É dele, mas é chaminé. Era de manilha mesmo? Manilha mesmo. É. Mas aí na época, quando era o outro fogão, era de lata. Fazia um canudo de lata, ah, né? Tá. Fazia um canudo de lata e a fumaça saía ali. Mas muitas vezes a fumaça vem mais pra dentro que pra fora, entendeu? Sei. Aí era meio complicado. Mas aí depois fez isso aqui, ficou mais moderninho um pouco. É. Mas depois foi tudo se acabando, né? E, então aqui tá até meio preto dos picumã, isso aí é, né? Isso aqui é o picumã, picumã, né? Picumã. Você lembra de usar picumã de remédio, não? Pra alguma coisa? Seu pai falava muito que quando você cortava, era pra colocar picumã. Pra ajudar a cicatrizar. É, dizia que era bom. Depois você vê os outros falar que não, que infeccionava. Mas o que nós tínhamos na época era aquilo, né? Era aquilo. Usava o que tem, né? Você vai usar o que você tem. Não vai. Como é que você vai fazer? Não tinha médico? Não, não tinha médico, tinha nada, né? Aquela roça, né? Benzedor tinha? Benzedor. Aqui, Monsessa, eu não lembro. Não lembra? Não. Mas minha mãe falava de remédio de curandeiro, mas em Itajubá. E tinha que ir lá em Itajubá pra buscar, né? Ah, tinha que buscar remédio de curandeiro em Itajubá. Itajubá. Era garrafada, tipo, vinha numa garrafa. Vinha numa garrafa. Garrafada. E não sei, falava que era bom. Depois eu já não lembro mais se tinha aqui. Mas aqui eu acho que não teve, porque meu pai não falava, acho que era tudo fora mesmo. Brasóbra acho que tinha. É. Brasóbra acho que tinha. Você lembra de ter ficado doente e tomar remédio, alguma coisa? Olha, na verdade eu fiquei doente quando eu era criancinha, neném. O que que era? Você lembra? Mãe, não, falou? Não lembro. Meu pai não falou. Meu pai falou que eu fiquei muito ruim, que eu quase morri, entendeu? É. Mas não... Não explicou o que era. Ele não falou o que era, não. Depois disso eu nunca mais fui internado, entendeu? Nunca mais? Nunca mais. Até hoje, graças a Deus, nunca fui internado. Como que fui assim? Fui no médico, sim. Mas é assim, pra... Que eu check-up? Cortei um dedo, ah, tá. Certo? Acidente. Acidente, é. Aqui, quando tava fazendo isso aqui, eu cortei o pé. Porque eu era molequinho, né? Mas aí... E a gente não tem juízo mesmo, né? É. 13 anos você falou que você tinha, 13 né? 13 anos. Aí, na verdade... Aí meu pai deixou o machado do lado ali, era um machadinho pequenininho que ele tinha, ele tinha vários machados. Ele tinha que por causa do piso, né? Cada coisa tinha que ter o piso do machado. E eu peguei e fui brincar com o machado, mas aí eu peguei no dedo.
Nossa. Aí cortou o dedo, aí eu fui parar no médico, quase que eu perdi o dedo. Meu pai ficou muito aborrecido com aquilo. Mas aí foi lá, costurou, remendou. Tá até hoje dentro do lugar, tá bom, nunca mais deu problema. Nunca mais. Então, mas o que eu lembro que eu fui no médico por ficar doente mesmo, foi só essa vez que eu fui pra remendar o dedo. Fui no médico pra medir uma pressão, pra fazer um exame qualquer, só, mas internado nunca fui. E a sua saúde hoje, como que é, seu João? Minha saúde é boa, porque eu não sinto nada. Mas o senhor toma algum remedinho, não? Não. O único remédio que eu tomo mesmo, que eu sempre tomo um remedinho, é uma vitamina que eu tomo, isso aí eu tomo. Mas essas que compram na farmácia, sim? Isso, essas que compram mesmo. Remédio de mato, hoje quase não se usa mais, que era o bom de antigamente, hoje não usa. Nem acha mais, né? Sem como que não acha? Tem que andar pro mato aí. Ah, tem? Tem. Aqui tem guiné, que é de fazer remédio, tem vários remédios. Tem a dona Maria, que tem vários ali. Tem vários. A minha mãe sempre planta erva doce, erva cidreira. Uhum. E ela toma, minha mãe gosta de tomar remédio de mato. Ela gosta. Ela também, tá assim, ela vai lá e já faz remédio de erva cidreira, de como mila, de... Esse remédio que eles plantam, né? Mas você nem isso não precisa. Nem isso eu tomo. Tomo muita água. A água eu tomo demais. Você toma água. A água eu tomo demais. Mas, eu tava falando que os quartinhos eram tudo pequenininho, né? Pequenininho, é. Se você vê bem, hoje, uma casa desse tamanho, fosse bem dividida, já daria um cômodo grande. Sim. Mas na época, você não pensava nisso. E entra num quarto e sai no outro. Verdade. De certo, o pai e a mãe ficavam aqui e os filhos lá. Pra ter que, se fosse sair, tinha que o pai e a mãe ver, né? Não era assim? Era assim. Porque muitas vezes você acabava pulando janela, né? Porque os pais. Ainda tudo então, adolescente, né? É. E aí acabava pulando janela porque os pais não deixavam sair. E você queria dar aquela voltinha, né? E como que você fazia? Eles não trancavam a janela ou não? Não, porque era tramela, né? Então aí você saía, eles dormiam, você fechava aqui. Mas se fizesse barulho, se rangisse, eles escutavam, né? Só que minha mãe era mais coleada, minha mãe abria a janela, entendeu? A sua mãe... A minha mãe era mais assim, mais maleável um pouco. Entendi. Aí quando ela, a gente saía no caso, ela fechava a janela, mas depois de toque-toque ela escutava, ela via e abria a janela. Ah, ela abria pra vocês. Ela abria, você podia entrar. Mas eu saía, eu fugia do meu pai, sabe? Eu mãe é mãe, né? É, mãe é mãe mesmo. Talvez não tenha o que fazer, né? Escuta, eu tô vendo essa cama nova aí, mas você não era essas camas novas quando você era criança. Cama, foi minha irmã que trouxe, não faz muito tempo, sabe? Deve fazer uns... Ah, faz uns 10 anos. 10? Ah, faz mais. Minha irmã trouxe essa cama que deve fazer uns 18 anos. E a casa ainda tava mais ou menos, sabe? Ainda dava pra... Há 18 anos atrás, quando meu filho nasceu, a casa ainda tava mais ou menos. Só que aí eles abandonaram a casa, né? Então aí, aqui não tinha luz em nada naquele tempo, porque esse aqui foi eu que fiz depois, né? Você botou luz depois. Botei luz depois, mas foi já bem depois. Então era luz de querosene, né? Querosene, é. Ficava com o nariz tudo sujo. Rapaz, pra estudar dá um trabalho. Você estudava então na luz? Eu estudei pouco, mas aí à noite eu queria estudar um pouco, mas eu ficava ali, a lamparina do lado. Ah. Pensa no negócio que dava no nariz, seu. Rapaz, aquilo era terrível. É. Aí no outro dia assim, você mandava, aí tá tudo preto, rapaz, de fumaça. Aí, olha, era terrível. Aí isso aqui foi tudo deixar, cara. Deu formiga aqui, tá vendo? É. Isso é formiga. Então aí vai... Ainda dá pra recuperar, né? Não, eu acho que dá. Se você pegar nessa seca agora, dá. Dá. Eu tenho que arrumar duas pessoas que entendem bem, né? Que eu me entendo bem. Mas mais ou menos já dá pra arrebentar, não, né? Cara. Eu acho que aqui não tem muito mistério. Você já viu fazer. Porque você vai demanchar. E aí você vai ver como que era, né? Aqui pode ver essa parte aqui, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui é coisa aqui, ó. Tem de aranha aqui. Mas isso é barro, né? Isso é barro aqui, ó. Barro. Isso aqui é cipó. Ela foi amarrada, o cipó. Cipó, lá. Esse aqui foi o cipó. Ó, o cipó do tempo que amarrou, hein? Esse cipó aqui é o cipó cambira. Esse é o cambira. Esse é o cambira. O cipó são joias diferentes, isso aqui. Mas esse aqui marroco. A maioria foi amarrada com cipó. Ah, mas dá trabalho pra rachar cipó, rapaz. Esse cipó bau mesmo hoje, você tem que andar. Se o cipó for grosso, vocês batiam ele. Mas rachava, né? E rachava, né? Aí cortava no meio, né? Cortava no meio. Meu pai cortava no meio. Ô, João, mas você não falou das camas. Era tarimba ou era que jeito? O pai fazia alguma cama? Como que era? No começo, quando eu vim pra cá, quando fez aqui, a cama já era normal, sabe? Já tinha cama. Já era normal, igual normal. Essas amas. Meu pai fazia aquela. Tipo, um cavaletinho aqui, um cavaletinho lá e colocava a tábua aqui. Ah, mãe, então ele fazia, no geralzinho. Geralzinho. É como se fosse uma cama box hoje. Fala cama box hoje. Cama box de antigamente. De antigamente, é. Porque ela não tinha cabeceira, entendeu? Tá, era livre da cabeceira. A cabeceira era a parede, né?
É, cabeceira. Daí acontecia, aí ele fazia assim. Só que quando eu nasci, que eu fui, que eu era nenenzinho, porque a cama era fincado mesmo. Fincado no chão. Fincado. Né? É até engraçadinho, né? Porque fincava assim, ficava com um pau de ganchinho, isso, né? Isso, é. Ficava fixo no lugar ali, né? Aí estendia umas varas e botava o colchão de palha de milho por cima. Isso. Isso aí. Colchão de palha. Mas quando deixava um nó também, pegava nas colas aí, rapaz. Aí era ruim. Aí outro dia você tava tudo dormido, entendeu? É. Mas você levantava cedo, as mães já pegava, foi lá pro terreiro. E pá, esquentar o sol, fofiar um pouco, né? Ah, tá, porque senão dava aquele... Como que chama aquele bichinho que fica dando? É... Pioio. Não é pioio? Não, é o percevejo, né? Ah, o percevejo. Ah, tem percevejo, dessa bobeira, dá percevejo. Então, que a pulga também dava. Pulga. Pulga. Isso, é. Porque caso, quando é, no caso aqui, não é, ó, tem um chão, aqui já é cimento. Esse... Mas antes, era barro. Era chão, né? Chão batido. Chão batido, né? Batido. Porque ela dava muita pulga. É. A pulga, se não cuidasse, que lá, você não dormia. E pegava, você ficava pintadinho, você tem que pegar, morder você. Agora, você vai dormir e dar sangue para as pulgas? Não dá, né, cara? Trabalhar o dia inteiro e dar sangue, pô. Dá sangue já dá sangue no serviço, dá sangue pra dá pulga. Dá sangue pra pulga, não. Ah, não vai, né? Aí é desse jeito. E tem aqui, não, ó. Cara. Essas ferramentas do meu pai, ó. Nossa, tem ferramenta aí, uma essa serra. Aqui é uma serra, né? Olha. Essa é a serra dele, ó. A serra do pai. Só que essa aqui, não, na verdade, aqui, não sei se ela é serra, né? Parece que não é serra, né? Não, ela é de um lado só, né? Não é de dois, né? Não, ela é. Mas como é que você chama isso? Não é serra, não. Isso aqui é traçador. O traçador. Qual que é a diferença de serra e traçador, que eu não sei? Traçador, na verdade, você corta a madeira aqui, ó. Você tá traçando, né? Traçando. A serra, você corta ela de uma madeira comprida. Ah, a serra pra cortar assim. Você tira as tábuas, entendeu? Tá, entendi. Então esse aqui é o traçador. Mas tem uma serra, eu vou mostrar. Meu pai tinha duas. Duas serras. Esse é o traçador que ele tinha. E tinha o... Mas duas serras. Uma tá aqui, eu não sei se é, eu acho que a outra é essa aqui, ó, essa aqui é a grande, ó, tá vendo? Essa é a grande. Mas ah, essa é a grande. Essa é a grande, entendeu? Nossa, essa é enorme. Então, aí... Isso aí tem 2 metros, capaz tem, de dar, tem, né? Tem mais de 2 metros. Mais de 2 metros, né? Metros. Aí tem o cabo ali, tem segurando. O cabo, isso. Isso é pra trabalhar de dois. De dois, eu trabalhei com ele. Trabalhou com ele? Trabalhei, eu aprendi a serrar. Tem que ter as manhas, né? Tem. Mas era gostoso. É. O duro que aí fica embaixo, porque o pó da madeira fica caindo no olho. É, mas aí arrumava um óculos aquele. Porque antigamente aquele óculos de andar de moto, né? É. Não tinha capacete, mas tinha aquele óculos meio esquisito. É, de motoqueiro. De motoqueiro, a gente usava daquele pra não. Porque, mas já tarde ainda ficava ardendo. Porque um pouquinho entrava mesmo, viu? Não tinha. E depende da madeira, era pior. Tem madeira. Calipe não era tanto, mas tem umas madeiras aí que eu te contava, viu? É. Mas erra muito. Então, você serrava a tábua, era pra fazer janela, porta? Janela, foi isso aqui, meu, foi ele que serrou. Isso aqui é serrado aqui? Essas tábuas foi ele que serrou. Os batentes também, não? Também. Tudo serrado aqui? Tudo serrado, tudo ele que serrava. Isso aqui foi tudo, é serviço dele, entendeu? Tudo que você está vendo aqui é serviço dele, ó. Tudo ele que fez. Qual que era o seu quarto? Onde você dormia? Isso aqui. Era esse aí? Esse quarto aqui. Você não consegue entrar aqui? Consigo, lógico. Eu já entrei aqui antes. Já entrei. Isso aqui é que é o meu guardinho. Porque a janela ele levou um tamanho, ficou tão pequeno. Olha o tamanho da janela, gente. Então, mas eu ainda consegui passar, porque... É. Eu sou baixinho hoje mesmo, porque eu não cresci mesmo. Não, dá pra mas passar. Mas na época eu era mais miudinho, entendeu? Mais Eu consegui varar aqui. Eu passava aqui e saía, né? Porque a minha mãe vinha aqui e fechava aqui. Mas ela via, quando eu chegava, batia aqui, né? Toque, toque. Escutava do quarto dela. Ah, ela vinha aqui? Ela vinha aqui, quieta, abria e eu entrava, meu pai me via. Naquele tempo você saía, não tinha maldade, entendeu? Você podia sair mais sossegado. Naquele tempo era mais gostoso você sair, que você ia sair pra conversar com um amigo. É, isso que eu ia perguntar, o que que você fazia quando você saía? A gente, na verdade, ia pra Brasópolis. Tinha vocês iam pra Brasópolis? A pé, de a pé? Muitas vezes ia a pé. A maioria das vezes ia a pé. Aí depois, quando tinha condução, a gente pagava uma taxinha, né? Uma perua, né? Levava nós, levava uma turma, né? Tomava uns golinhos lá também, não? Naquele tempo nós não bebia, né? Não bebia? Não. Naquele tempo não bebia, naquele tempo daí... Você passeava, ia no clube, dançava um pouco... Ah, dançava! Dançava, é. E tinha aquelas meninas que sentavam em cima, mas nós era tudo novo, né? É, essas partes, era mais inocente. Mais inocente, então aí na verdade nós não... Como dizer, não bebia, de fazer algazarra, nada. Não tinha briga também. Não tinha briga? É, raramente você vê um cara da cidade brigando, né?
Mas na cidade você via algumas brigas assim, mas é coisa boba, coisa passageira. Às vezes é por causa de mulher, né? Uhum. Mas por causa de droga, essa coisa. Não, você não via droga. É muito raro. A droga era o álcool e o cigarro. O álcool e cigarro é droga. Vocês fumavam, não? Naquele tempo não, hoje não. Eu fumo. Hoje você fuma? Hoje eu fumo pouco, mas fumo. Mas você vai paeiro ou que é cigarro comprado? Na verdade eu gosto do paeirinho. Gosto do paeirinho. O paeirinho da, hoje tá na moda, porque o paeirinho... Voltou, né? Voltou. Ele faz menos mal, entendeu? Diz que é, né? Mal, todos eles faz. Mas ele faz menos, porque ele é mais natural. É. E o de papel tem muita química. Mas quando você fuma um paeiro, você fuma menos? Menos. Menos. Um paeirinho você fuma bastante vezes, muito cigarro. Ele vai pagando? Aí você paga, guarda. Acendeu, dá mal, dois tragos, guarda, e assim você vai. Então ele faz menos, mas você fuma menos também. É. Mas a química também é menos, né? Agora de papel tem mais química e tudo já é mais complicado. E o pai plantava fumo ou não? Não, meu pai não mexia com isso. Meu pai, na verdade, gostava de plantar milho, feijão, banana. O que ele gostava de fazer mesmo é mexer com banana. E ele vendia onde? Ó, ele plantava inhame, ele plantava também, e ele vendia em Brasópolis. Ele levava no cargueiro para lá, não? Olha, na verdade, a situação naquele tempo era tão complicada que muitas vezes ele não tinha um cargueiro. Para ele levar lá no cargueiro, ele achava mais ruim. Então, quando ele vendia no mercado, ele levava o inhame no carrinho de caixão. Pera aí, o que, que é carrinho de caixão? Carrinho de caixão, vou explicar para você entender. Claro que você... Eu acho que eu já sei o que é, mas eu quero que você confirme. Então, você faz um quadrado de madeira, mais ou menos isso aqui de profundidade, né? Pode ser um quadrado, assim, de um metro por um e meio... Um por um, é o que você queira. E a roda de madeira, certo? Entendi. Você faz um cachinho. Madeira ali. Maciça. Isso, madeira maciça. Faz um cachinho ali no caixão. Do eixo, né? Do eixo ali. E bota o ferro ali. Só que aí fica a roda dura, porque ele não faz curva, né? Porque travado lá, travado aqui, só roda pra frente. Só roda pra frente. Quando você quer fazer curva, você tem que... Rabiar ele assim, ó. Rapaz, dá um trabalho. Mas ele levava no carrinho. Ele levava no carrinho de caixão. Levava, muitas vezes ele levava. Você sabe o que eu pensei que era carrinho de caixão? De levar defunto. Defunto, é quando a gente fala, dá a impressão um caixão de fundo. Mas não né? é, né? Não, não era. Mas no defunto, ele levava num lençol, num bengue, não? Bangue? Meu pai falava que quando era muito, lá no começo mesmo. De antes, né? Da história, do tempo de escravo, tudo, disse que era no lençol. Mas que ele tinha um redão, né? Meu pai falava. Um redão, eles levavam o defunto naquele redão. Depois, com o tempo, já passou a ser um lençol, foi modernizando, né? É. Meu pai contava muita história. Meu pai tinha cabeça muito boa pra contar isso. É. Ele lembrou de muita coisa aqui. Você quer contar alguma história que ele contava? Que eu já não lembro de muita coisa mesmo. Porque quem vai, os seus filhos, seus netos, vai ver. Daí é como se seu pai estivesse contando, né? Ele contava que no começo, quando aqui era tudo escravo, né? O primeiro dono que entrou aqui. Mas não, o pai do seu não viu o escravo. Ele não viu, mas os. Contava. Os velhos contavam pra ele, velho contando. É. Mas ele tinha memória muito boa, ele guardou aquilo. Uhum. Então ele contava pra mim que tinha escravo aqui, na época, que era o Sérgio Ondia que ele falava, né? Ele disse que ele não era tão ruim assim, não. Ele falava que naquele tempo não era tão ruim. Ele falou que ele era um cara até bom. Ah, o ruim era os. Como é que fala? Era os capatais. Os capatais, né? É, mas era mandado por quem, né? Era mandado pelo dono, né? Só que ele falava assim: quando o dono dava uma ordem, pô, faz tal coisa. Ele fazia diferente, podia judiar do escravo. Então, era maldoso, entendeu? Porque os feitores, né? Isso. Então ele falava que quando morria, por exemplo, um escravo na fazenda, era enterrado perto da fazenda mesmo. Que é aqui pra baixo mesmo, não é muito longe daqui. Porque a sede hoje não tem mais, ficou só a pilaça lá, ainda tem um pedaço ainda. Tem. Então, não sei se você já chegou a ver lá. Eu acho que não, não cheguei não. Perto do Floriano, pra cima do Floriano ainda. Ah. Mas aí você consegue ver. Mas só tem uns pedaços. Ele contava isso pra mim, sabe? Muita coisa. Ele disse quando acabou a escravidão, que de certo os avós falavam pra ele, não sei como que foi descobrir isso, né? E falava que quando acabou mesmo, que reuniu os escravos tudo embaixo e falou assim, ó, a partir de hoje, leu a carta. Falou, a partir de hoje eu não posso ficar com vocês mais. Ah. Vocês vão tomar seu rumo, vocês são donos dos seus nariz, então vocês são livres. Meu pai contava que muitos foram embora, mas muitos ficam trabalhando na fazenda, mas de ameia com ele. De ameia. De ameia, modernizou, né? Já melhorou pra eles, né? Porque muitos não tinham bom de ir mesmo. Pensa bem, sorte eu num lugar estranho aí. O que eu vou fazer? Eu não sei o que eu faço. Vocês certos eles pensaram isso, né? Vão ficar aqui dentro, vai de ameia melhor, né? Garantido, né? Garantido, porque tinha terra pra plantar. Uhum. E ele ia vender, né? Que ele contava que ele ia buscar sal no rio.
Só vinha do Rio na época. Rio, Caio, Rio, né? De Janeiro? Rio de Janeiro. O quê? Meu pai contava que eles buscavam sal. Mas eu acho que ele levava café pra lá. Sim, de certo, levava alguma coisa, né? Levava o café e comprava o sal, porque não tinha sal aqui. Aqui não tinha sal. Não tem mar, então tinha que sair longe, né? É. Ele contava isso, que vinha do Rio. Eu falava, mas tão longe, né? Vinha sal tão longe. O sal era valioso, hein? É, sal era valioso. Mas meu pai falava, mas e tinha um café? Porque tudo que você vê aqui, que você olha, que você vê aqui, era um bairro só. Era de um dono só. Era de um dono só? Você falou o nome? Arcel João Dias, né? Arcel, de certo, é uma graduação que ele tinha, né? Não sei o que significa também. Mas era João Dias o nome dele. João Dias. João Dias. Então, mas falava Arcel, porque certo, é uma patente, eu não entendo bem. Arcel e João Dias. Arcel João Dias. É o primeiro dono que entrou aqui, né? Que começou a povoar. Então, quando se diz parente aqui, todo mundo é parente do outro. É, a Penha, ela chama Dias, né? É Dias. Mas aqui é tudo parente. É tudo parente. Veio de fora, assim, foi misturando a raça, mas muito pouco. A maioria é tudo aqui mesmo. Hoje agora tá chegando gente de fora, né? Ah, hoje aumentou muito. É. Hoje eu não sei, parece que muitos saíram também, né? É. Sai uns, vem outro e vai... Tem que ir mudando um pouco mesmo, pra ir misturando a raça, né? É, né? Tem que misturar. Fica mais forte, né? Mais forte, outra, porque... Fica casando parente com parente, né? É, vai enfraquecendo, né? É casar gente de fora. É. Porque senão não tá certo, aí. A gente sabe isso pelos animais, né? Pelos animais. Por que que troca o touro, né? Tem que trocar. É. Porque é genético isso aí, né? É. Aí sai lá um filho do lado com problema, né? É. Fazer o sangue, né? Então tem que mudar mesmo, tá certo. Mas aqui é verdade que o dono aqui é... É um só que entrou aqui. É. E povoou isso aqui. Ficou só a descendência, né? Ô, seu João, a primeira coisa que eu vi quando entrei aqui é essa cruz na porta. Pra que servia essa cruz? Ah, antigamente eles colocavam e diziam que é pra não entrar... Pra proteção. Proteção da gente, né? Eles falavam isso, né? Hoje você não vê mais na porta, né? Difícil. Você vê nas portas antigas, né? Só nas antigas, porque as casas novas não tem, né? É, mas todas as casas antigamente tinham isso na aí. Na maioria tinha. É. E você podia ver que dentro de casa, principalmente na sala, era cheio de quadro de santo, né? Isso. Aqui tinha alguns, mas com o tempo se perderam. Você. Os irmãos seus levaram, será? Eu só tenho uma irmã agora, tinha duas, né? Ah, é? Eu perdi uma, a caçula morreu. Mas tinha alguns sim, ó, mas hoje... Porque tempo, às vezes, não era que você tinha um quadro, mas você tinha um de papel, mas você pregava ali, furava um prego. Tem pra pregos. Decoração, né? Tem esse parafuso, aqui a gente tem a folhinha de calendário, né? Uhum. O pessoal era mais assim, não sei como é que eles eram. Eles eram mais simples também, né? Mas que tempo, não sei, cara. Você pode ver que hoje tá um calor desgramado. Aqui dentro não tá tão calor. Verdade. Acho que é o barro, né? Acho que ele refrigera, né? Porque ele é mais fresquinho. É mais fresco. O cimento é, com certeza. Agora, melhor ainda era quando era de sapê a cobertura. Aí era o melhor de tudo. De sapê. Você não pegou isso aí, né? Não, meu pai foi criado na casa de sapê. Eu já morei em casa que tinha sapê, é uma delícia. No inverno é quentinho e no verão é... Porque ela é térmica, né? É térmica, isso mesmo. Porque isso aqui também é igual isso aqui, isso aqui também é igual você vê. Uma fornalha, por exemplo, uma fornalha é... Se é pra esquentar, ela esquenta. Se é pra esfriar, ela esfria também. Então, é térmica. Por isso que eu falo, ó, casa de bloco, chega à noite, você não aguenta. Não aguenta. É. Agora... Vem aqui, a casinha minha ali é de bloco, de cimento. Pensa à noite como é que é quente lá dentro. Eu nem quero pensar. Então, e você pode vir de noite aqui e entrar aqui pra ver se é quente, não é. Sabe ali no São Miguel, Dona Lazinha? Eu tô dormindo na casinha de pau-pique lá. Que eles fizeram a casinha, fizeram? Fizeram, tanto que eu enchi o saco deles, fizeram. Olha, você vê. Então, aqui eu pretendia dar uma reforma nisso aqui, cara. Ah, reforma sim, seu João. Nossa, eu... Arrumar uns companheiros aí, ver se eu consigo fazer isso. Eu gostaria muito de ver isso aqui reformado. Eu deixar o mesmo estilo, no caso, né? Mas sim, não precisa mudar nada. Não precisa mudar nada. Agora, o povo gostava muito de fazer quatro águas, né? Quatro águas. Meu pai dizia pra mim que quatro águas dá mais trabalho. Claro aí, que dá, né? Aqui é duas águas, sim. É. Ele vai quatro águas, é cunheiro, é aquele negócio. Tem que pensar mais pra fazer, pensar, né? Pensar muito. É. Aí ele fala que, ó, tem que ser de espigão mesmo. Tem que falar de espigão, né? Aí você chamava de espigão. Ou falar de espigão, chalezada, né? Chalezada? Meu pai falava chalezada. É o nome que eles inventavam, não sei. Porque a gente fala espigão, né? Uhum. Ele fala, não, é chalezada. Hoje, quando você fala um chalé, é um chalé. Chalé é mais chique, chique, né? O Mariqueteiro falava chalezada, eu achava estranho, né? Ele falava, bem, é o linguajar deles, né? Mas esse aqui eu não sei, eu pretendo sim, cara.
Ô João, e o nome Carapina, quando fala Carapina, o que você pensa? O que, é? Que significa? Você lembra? Já escutou, né? Já vi falar esse nome Carapina, né? Carapina, não sei se no, antigamente era quem mexia com madeira, certo? Eu acho que é mesmo. É, Carapina eu acho que é mexer com madeira. Porque tem não falava marceneiro, né? Isso, é. Então, a Carapina eu acho que é quem mexia com madeira. Uhum. A Carpi... É não, Carpi tá... é outra coisa, é. Carpina é enxado, é, outra, né? É outra palavra, nada outra a ver. Palavra, né? É. Porque eu falo assim, eu vou capinar, na verdade eu vou Carpi, né? Só ah, que... eu acho que usa os dois, os né? Os dois, meu pai usava, falava capinar. Mas na verdade o nome é Carpi. É. Aí não sabe muito qual é o certo, qual é o errado, né? É, não, aí tá valendo os dois. O importante é quem entenda o que é, né? Entendeu o que significa, já era, né? Mas é a vida é isso aqui, né? Fazer o quê? Mas às vezes a gente fala, você vê, a gente era feliz e não sabia. Porque que tempo não tinha televisão, não tinha. A televisão tinha vizinho, né? O vizinho tinha. Pra novela tinha que vizinho. Mas era de bateria a televisão? O que que era? Porque não tinha luz aqui ou tinha? Não, era de bateria. Era bateria. Na verdade, eu assisti muita televisão aqui na vizinha que eu tinha aqui, já se foram embora, e assisti lá em cima também. Lá, aqui já era força, já tinha eletricidade. Era força da companhia. É. Lá era bateria. Então, geralmente tinha duas, né? E quando acabava, já era reserva, novela, né? É. Quando acabava uma, ele já punha a outra, já levava aquela pra carregar. E torcia pra não acabar no meio do capítulo da novela. Isso. Porque, mas aí quando você tava ali vendo televisão, novela, tava beleza. Acabou, vai dar comercial, pá, já desligava. Desligava pra economizar. E às vezes quando ele dava o Jornal Nacional, que era coisa boa, que você insistia, o que ele fazia? Desligava a televisão e acendia a luz. Porque a televisão assistia no escuro. Ah. Apagava a luz e usava no escuro. Porque economizava também, né? Economizava, é. É tudo desse jeito, rapaz. É tudo econômico, né? Econômico, é. Mas o pessoal não era bobo. Aquela televisãozinha quadradinha, né? Pequeninha, preto e branco, claro. E quando começava a novela... Todo mundo quer. Dá um pio. Dá um pio. Quando era final, então se acabasse a bateria, tu ia ficar louco. Final do quê? Final da novela. Ah, final da novela. O último capítulo da novela, tu ia ficar louco se acabasse a bateria. Nossa. Olha, era cabuloso o negócio. Você lembra a primeira novela que você viu ou não? A novela que eu lembrei bem mesmo foi Angerome, né? Angerome eu lembrei. É da Globo essa aí, será? Foi, eu não lembro se é da Globo, se é da... Da Tupi? Tinha Tupi, a Record não era Tupi? Não, né? Não. Tinha Record, a Record não tinha, tinha. Eu acho que a Record não tinha. Ah, tinha sim, TV Celso, Canal 7, não, 9, Canal 7. Canal 9. Canal né? 9. Então, acho eu que acho... a Record já tinha também, sim, TV Record, Canal 7. Novela mais de uma viagem, uma novela antiga. A viagem, Éramos seis, eu lembrei bem. Éramos seis. E aquele Um Sol Maior. É que você é mais novo que eu, não. Um Sol Maior eu lembrei bem. É. Antigona mesmo também. Até eu e minha irmã, aí esse dia foi. Aí à noite, era escuridão. E eu e minha irmã. Todo dia na casa da vizinha. Rapaz. Mais duro que era, sabe o que é? Quando você vê anunciar um filme bom. E você não vai poder ver. Tal dia eu assisti um filme bom. Não, você podia até ir na casa da vizinha, mas você não ligava a televisão. Eu não vi o filme. Eu não vi o filme, né? Na época eu gostava de vestir. Ah, eu era. Eu era molecão, gostava de Tarzan. Tarzan, eu queria ver aventura, né? Aventura. Mas aí, chegava lá, o dono da casa não ligava a televisão, mano. Você ficava esperando com cara de paisagem. Pô, né? Aí ficava ruim, cara. Ô, João, nós falando de bateria, a minha tá acabando aqui. Eu tá acabando. Vou trocar porque a conversa tá boa. Ô, João, eu tô vendo um pé de mamona aí. A mãe fazia azeite de mamona ou não? Na verdade, minha mãe não fazia, meu pai não mexia com isso não. Mas vocês usavam isso? Usava. E é remédio. Sim? Eles falavam que era remédio. E hoje existe aqui. Aqui ainda tem ainda. Tem gente que faz. O Mauro, a dona Bega. Eu acho que o que eu sei que faz lá é o Mauro, a Bega, eu acho que a Penha faz também. A Penha tá fazendo também, tá. É. E hoje, mas é trabalhoso, viu? Eu sei que é. Isso aqui é trabalhoso. Mas você sabe pra que usava? Antigamente você lembra? Geralmente eu usava muito em machucado. Isso. Uma dor que você torcia, você passava. Uhum. Como diz o Mauro, fala, é um remédio sagrado. Uhum. Você coloca, ele ajuda, né? E até quando eu tava com o pé machucado, que eu tenho uma ferida no meu pé, eu usei bastante. Você usou? Usei. Realmente foi bom. Pra curar bicheira também não era bom, Berne? Bicheira, meu pai passava muito no engenho. Ah, no engenho. Nos dentes do engenho. Mas vocês tinham engenho então? Vocês faziam açúcar? Não, meu pai não fazia açúcar. É um engenhinho... Pra que era? Manual, entendeu?
E na época a casa não era aqui, era uma casinha pequenininha. Que eu nasci mais ou menos aqui pra baixo, aqui, ó, onde tá a Maria ali. Onde tá a Maria ali? Mais ou menos tinha uma casinha ali, pequenininha. E atrás da casa, meu pai tinha um engenhinho. Uhum. Esse engenhinho, ele, pra economizar açúcar, já dizia, eu acho, tinha você açúcar, fazia ele café comprava, de cana. Ele comprava açúcar. Ah. Mas ele falou assim, para economizar, então vamos. Ele falava, vamos moer uma cana? Vamos. Uhum. Aqui tinha muita cana, ele plantava muita cana. Aí a tardezinha nós moíamos aquele tantão. Mas vocês não passavam café no caldo de cana? Passava. Ah. Aquele tantão, trazia para dentro no balde. A minha mãe fervia, limpando, e fazia o café da garapa. Isso. Muitos não conhecem hoje o que é um café de garapa. Eu conheço, já tomei e gostei. E eu gostava dele. Dá pra beber mais, né? Eu pra falar a verdade, eu acho que ele é mais saudável do que o café que a gente bebe hoje. Ah, eu também acho que é. Porque a cana é mais pura, né? É. Açúcar tem química, você sabe disso aí. Sim. Aí o que acontece? Fazia, porque ele falava que economizava o açúcar era caro. Não, tá certo ele, né? Naquele tempo, você trabalhava o dia inteiro pra você comprar um quilo de toicinho. Pensa bem pra você ver, se fosse hoje aqui na roça, um diesel aqui hoje é R$80, aqui. Então quer dizer que um quilo de toicinho naquele tempo seria R$80, uhum. Quer dizer, um dia de serviço trabalhar pra comprar um quilo de toicinho, a vida era apertado o negócio, era difícil. Mas vocês não tinham porco? Meu pai não gostava de criar porco. Não gostava, não. Então você tinha que comprar. Ele falava pra mim assim, meu pai tinha aquele jeitão dele, se tá mais bruto, né? Ele falava assim pra mim, e eu não vou criar um porco. Eu falei, por quê? Porque se eu criar um porco, eu crio amor nele, depois vou lá e enfio a faca nele. Eu tô sendo um traidor. Então eu não crio pra não ter que matar ele depois. Mas galinha ele tinha? Galinha ele tinha. Ele vendia galinha. Eu falei, mas galinha mata. Ele falou, mas eu não mato. Eu não quero nem ver matar. Ele não via matar. Não quero nem matar. Mas então ele falava assim que... Ele vendia o frango vivo, né? Quando matava, mas a minha mãe matava. A mãe que matava. Matava. A mãe matava. Mato. Tinha que dar de comer, né, pra família. Não, o que tivesse ela matava. Então aí ele falava isso pra mim. Uhum. Ele falava que eu prefiro comprar do que criar. Pra não ver o animal sofrer, porque né? Porque eu vou criar ele, mas eu vou ter que matar, vou ter que tirar a vida dele. Então eu não quero isso. Eu falei, então não crie, então compra, né? Compra, é o jeito. Porque não tinha jeito. Mas isso aqui na época, que eu... Era tudo verdinho. Tinha uns pés de café pro meio aqui. Era verdinho aqui, era gostoso. Eu tô vendo aqui um mato aqui, eu chamo de mato de mango, esse aqui. Isso é mato de mango, remédio também. Remédio também. Isso aí quando tá com... Dor de estômago. Dor de estômago. Tá com dor de barriga, né? Aham. Uhum. E já vem falando tomar, tinha um cipózinho, que ele falava buta. Então, a folhinha redonda. E de fato aquele remédio, ele é remédio mesmo, viu, remédio bom. Mas a Maria falou que é a raiz dele que usa? Na verdade, nós usávamos a folha. Vocês usavam a folha? Fazer o chá da folha. Para estômago ruim também, barriga, quando tá revoltado aqui? Isso, também, que é amargo, né? É amargo, né? Eu criança, eu bebia meio na marra, mas porque é muito amargo, né? É, então, e hoje? Então, doloroso. Hoje eu até bebo, hoje eu falava, não bebo mais, mas... Mas tiver, não é ruim, né? Não, hoje eu... Porque hoje eu gosto das coisas amargas, giló, eu como bem, eu gosto de giló, porque amargo é bom. Mas eu beber um remédio amargo, eu já vou pensar duas vezes, só porque é remédio, né? É. Mas não dá pra dizer. Antigamente tomava cachaça, né? E eu não bebo cachaça mais, mas eu bebi muito. Escuta, e aquela serraia, caruru, taioba, cambuquira, vocês comiam isso? Olha, serraia come até hoje. Até hoje. Até hoje nós comemos. Caruru come até hoje. Cambuquira. Isso aqui é uma delícia. Então, eu vi você cortando os abobreiros lá, deu dó. É que ela tá velha, eu tô cortando. Então, mas a cambuquira ainda dá. Eu tô acabando com ela. Mas já que eu vou plantar outro novo, porque ela tem que estar novinha para dar umas cambuquiras boas. É mais gostosa, né? Quando tá nova é mais macio. Meu pai comia muito. Nossa, meu pai gostava. Ele gostava dessas coisas. Aí eu aprendi a comer com ele, né? Sim. Porque ele falava, vamos colher umas cambuquiras para nós comer. Porque muitas vezes não tinha outra mistura para comer. Sim, aí era aquilo lá mesmo. Tinha mistura para comer. Era uma cambuquira, era uma serralha. Não se falava em alface. Não. Nem via falar. Nem via falar. E ele falava, além de serralha, isso é gostoso e é remédio. Sim, é remédio. É remédio, é bom pro sangue, né? Então nós comíamos todas essas coisas. Pão vocês não... Pão eu fui comer depois de mais grande um pouco, mas quando criança mesmo não comia. Macarrão? Macarrão eu comi muito, porque meu pai adorava com macarrão demais. E eu preferi comer o macarrão do que comer o arroz.
E daí comprava bastante. Eu comia desde criança. Só que eu enjoei e não era chegado, não. Mas arroz aí vocês plantavam, não? Não, comprava também. Comprava também. Mas daquele bem miudinho, né? Aquele quebradinho? Na verdade, eu comia o quebradinho. E nós falamos arroz terceira, né? Isso, é. 3/4, né? 3/4, é. 3/4. Mas na época, a dificuldade nossa, comprava o mais miudinho ainda. Que ele falava... Mais miúdo que o 3/4? Mais miudinho ainda. E muitas vezes o arroz era, tinha um cheiro ruim, mas tinha que comer. O que será que era aquela sobra da máquina, assim? Não sei, parece que era parecia um fubá mesmo, tão fino que quase era. Fubá. Era ficava um creme quase, assim. E ele comia, ele não achava tão ruim, não. Ele comia. Agora, fala pra ele fazer uma canjiquinha, hoje fala canjiquinha, na época falava quirera. Quirera, é. Quirera ele não comia. Não? Não. Não gostava, ele preferiu arroz não, e macarrão. Não, porque ele falou que comeu muita quirera quando criança, ele foi criado nela, então ele tomou, ele enjoou, né? Daquilo. É. Mas eu falava pro meu pai, mas aí coloca carne no meio e fala, não interessa. Não interessa. Não. Eu olho aquilo e eu já não animo. Já lembro do passado. Não, eu lembro do passado, a vida inteira, então eu não quero. Ele falou, pode comer, mas eu não como. E até comprar pra nós comer. Mas ele não comia. Quer dizer, eu acho que ele enjoou, que ele comeu muito. Uhum. E outro, café de garapa também, ele bebeu muito, né? Ele falou que na época era rapadura, né? Não tinha açúcar, né? E hoje, se você falar rapadura, o pessoal não faz café com rapadura mais, né? Ah, não. Mas faz. Se fizer, dá certo. Sim, dá, mas é só o saudosista que faz, né? Ah, só. Agora café de garapa não é ruim, não. Mas agora o pó de café pra nós era caro. Mas vocês não secavam tinha, café? Nós tinha aqui uns pés de café que colhia e para nós beber. Uhum. Porque era pouco para vender, não dava. Ele falava muito pouco, não compensa vender. Se eu vender isso para me comprar o pó, vai dar o mesmo tamanho. Uhum. Então ele secava o café, acabava que... Com aquela história. E bebia o café que era dele mesmo, né? Certo. Se você fosse vender para comprar, não adianta nada. Você tem muito, você vai vender. Mas como era pouquinho, eram uns pés aqui, tinha mais que uns... 30, 40 pés de café. Ah, era bastantinho, então. É, mas era pouco. Ele juntava tudo, secava ali, guardava e bebendo. É. Hoje, pessoal, na época era torrado o café na panela. Sim. Não tinha torrava com açúcar, não? E colocava um pouquinho de açúcar. Pra ficar mais preto. Pra ficar mais forte, né? E eu ouvi isso colocando aquilo, achava meio esquisito, mas eu não falava nada, também não entendia também porquê, né? Torrava na panela de ferro. Panela de ferro. Panelona de ferro mesmo e ficar lá. Sai daquela fumaceira. Que é fumaceira. E é um cheiro, né? É, um cheiro bom, um cheiro né? Bom, um cheiro bom. Só que, como diz aquele ditado, vai acabando tudo isso, né? Ui, você não vê. Mas depois surgiu o torrador. Aquela você bola. Aquela bolinha, ficava leque, leque, leque. Aí tinha só uma rodinha que era a portinha, né? Aham. Uhum. Tinha que abrir lá pra ver como é que tava, porque ele não tinha, ele não mostrava nada, você ia torrando as olhas, né? Que é, marcava a hora, mas você tinha que saber pelo barulho e pelo cheiro. Pelo cheiro, é. Isso. Começou a cheirar muito, já tem que parar, abrir e olhar como é que tá. Já tá bom, tá no ponto. É. Despeja na peneira. E tem que tirar logo, porque ele passa logo passa do ponto. Passa logo. É. Deu, você despeja e vai esparrama ele. É. Deixava ali. Aí vai gostar, era gostoso. Vai gostar de ver estourar. As mesadas gostavam de... Ô, seu João, por um lado tá melhor hoje? Por um lado tá melhor. Por outro lado... Qual que é o lado que tá melhor? O lado bom que hoje, você fala dificuldade, hoje você... Falar, pensar bem, não tem dificuldade. Pensar bem não tem. Não tem. O outro lado que nós comia coisa mais saudável. Nós vivia melhor, porque não tinha droga rolando. O pessoal era mais... Mais unido. Assim, mais unido. Você ia na casa de um amigo, não tinha ali. Você sentava frente a frente, conversar, contar história. Hoje você vai na casa de um amigo, muitas vezes tá no celular, tá, não dá bola pra você. Nem olha direito pra cara. Então às vezes nem vale a pena você ir na casa de um amigo, porque vai ficar no celular lá, então... Pô, eu acho que você vai na casa de conversar com ele, né? É. Você nem vai olhar na televisão. Você nem vai olhar, porque pra assistir televisão eu assisto em casa. Eu vou lá pra ver um amigo, não é? Isso, eu também não gosto. Eu vou visitar a pessoa e fica com a televisão ligada ali, todo mundo olhando, né? É, não. Aí você, atenção, você não tá na não pessoa. Não tá na pessoa, exatamente. Você é tem isso que estar com a atenção na pessoa. Concordo plenamente, seu João. Então isso a gente vê que as coisas modernizou muito. Uhum. Então por um lado tá bom, por outro lado tá mais ruim. Tá. Porque aquele tempo você saía, você não via droga. O filho, se eu pedir sair, você ficava mais sossegado. Hoje, a mãe abria a janela pro filho escapar de noite. Sem você ver como é que é as coisas, sem né? Sem pensão, né? A gente fugia. Fugia. Pra passear. Mas você não tava roubando, não tava usando droga, não tava usando nada. Ela tava tranquila. Ela tava tranquila. O máximo que você ia fazer é tomar uma bebidinha, isso. É. Podia até acontecer, sim. Mas de mexer com droga, ah, não, roubo, não tinha nada disso. Era muito mais tranquilo.
isso aqui, esse bairro, você não via quase luzes. Não via luzes, né? Muito lógico. Pouco. Tava escuridão, rapaz. Que delícia. Tinha que andar assim, sem barulho, e você ficava meio assim, né? É. Porque você assustava com o barulho aqui. E assombração? Meu pai contava história de assombração. E você nunca viu? Particularmente, eu nunca vi. Só ele contava, né? É. Ele contava muita história de assombração, de que ele andava pela estrada. E ele tinha um amigo dele que já morreu. Que naquele tempo ele não é assim de sair e ficar para casa dos outros. Muitas vezes ele ia no armazém e ficava lá. Aí ia embora, encontrava com um amigo na estrada, tempo de frio, né? Fazia uma fogueirinha ali e ficava, só que ele não ficava meia hora. Ele amanhecia ali quando chegava em casa. Quando chegava em casa era 5 horas da manhã, ué. E a mãe falava, cadê minha compra que você ia trazer? E o meu pai é desse tipo. Era desse tipo mesmo. Ele saía. Esquecia de voltar pra casa. Se encontrasse com um amigo, já era. Podia esquecer. Ele chegava em casa às 5 horas da manhã. Isso ele fez muitas vezes, não é uma vez só não. Ah, é? Eu lembro disso. E ele contava que ele estava conversando com um amigo dele, aqui nessa estrada principal aqui, onde é broquetado hoje. Sim. Quando você sair aqui, você pegar o broquete ali, ali era de chão, né? Tinha mato do lado, ali ele conversando, mas também diz que de longe ele olhou, ele, o amigo dele olhou, e disse que viu um negócio branco vindo. O negócio veio vindo para a estrada fora, veio vindo, parecia um lençol. E veio e passou por ele. E os dois ficaram mudos na hora. E quando desceu embaixo, numa distância de uns 50 metros para baixo deles, deu aquele clarão. E sumiu. Os dois estavam sem falar, ficaram meio assim parados, anestesiados. Quando voltou a voz, que ele falou, quando voltou a voz dele e o amigo dele, um olhou para o cara do outro e falou assim, o cara falou para ele assim, Madeu, que é isso? Aí meu pai falou assim, ué, eu não sei. Daí o outro falou, ué, Madeu, parece que até é cachorro. Meu pai, cachorro não incendeia, rapaz, você é louco. É um negócio meio... Não, é história de assombração. Mas é uma história que o pessoal fala muito até hoje, né? Você acredita no seu pai, né? É. Eu acreditava nele, né? É. Não sei se ele mentiu pra mim, se ele queria enrolar. Mas os dois contavam a mesma história. É. Eu conversava com meu pai aqui e o amigo dele contava a mesma história. Os dois já morreram. É. Mas... E o filho desse amigo do meu pai conta essa mesma história. A mesma história. Ué, disso, é que eles viram uma coisa, né? Eu gostei do cachorro não incendeia, bom. É, meu pai falou, mas cachorro não incendeia. Aí, até hoje, eles morreram e ficaram sem saber o que era. Né? A história ficou aí, né? A história ficou, e muitos, depois que, o que contou a história foi ele e o amigo dele, que ele contou pra mim, e o filho do amigo dele também sabe dessa história. É só o que sabe, que os outros, muitos lembram disso, né? Porque ele contava, né? Porque meu pai era assim, ele saía, meu pai já era mais de idade, não era novo não. Aí gostava do meio de molecada, sabe aquele campinho de estrada, aquele campinho, né? As peladas. Ele descia para aqui abaixo e ele ficava ali na rodinha com a turma ali. Aí falava, Madeu, vai jogar bola? E a turma descalço. Ele jogava bola, aí um já falava, vamos comer um milho assado. A turma já pulava na roda de milho, quebrava os espíritos e jogava milho de fogo ali. Já tudo escuro, né? Ah, de noite? De noite, já era 7 horas da noite. E meu pai começava a contar a história pro pessoal ali. Quem tava ali, nem pra ir embora, tinha que ir rezando de medo. Meu pai contava, assim, pra eles, né? Só quem tava ali já ficava com medo de ir embora, porque... É. E era cedo, né? E aonde ele encontrava a turminha, ele contava a mesma história. Nunca vi um negócio desse. É cabuloso o negócio. Ele gostava, né? Você puxou seu pai, né? Não sou contador de história, não, mas... Não, mas você fala bem, né? É, você fala bem. É, eu lembro de bem coisa que ele contava, né? É. A gente guarda uma coisa, né? Alguma coisa a gente guarda, né? Tem que guardar, né? O que você guarda de melhor do seu pai, que você acha? Que ficou com você, que de vez em quando você pensa, puxa vida, eu sou igual ao pai. Pensamento, mas pensar, né? Porque ele falava pra mim, assim, que as pessoas têm que querer bem o outro. Ainda falava, não queira pra você, não queira pro outro que você não queira pra você. Não deseja o mal pro próximo se você não quer pra você. Você tem que querer o bem pro outro porque você quer pra você. Então ele falou, tem que desejar o bem pro próximo. E o meu pai nunca foi de dar em mim. De bater, porque tem pessoal que batia, né? Batia. Meu pai nunca bateu. Mas ele... Só que ele fazia um castigo pra mim, que isso aí eu guardo até hoje.
Dá saudade. Tinha uma pedrinha quadradinha no terreiro. E quando eu fazia uma árvore, eu fazia uma árvore de vez em quando. Eu cheguei a colocar um fogo nas bananeiras, né? Cheguei a cortar mamão bonito no pé de mamão lá. E eu lá picava no facão, né? Ele chegava, via aquilo, então ele não batia. Não mas batia. Ele chamava eu na pedrinha ali. Ah, na pedrinha. Tinha duas pedrinhas que nós sentávamos ali de vez em quando pra conversar. Aí tinha uma pedra, mas essa piroquenta, sabe? Sai cheio de rua a pedra. Ah, sei, sei. Lá, aquela era minha, de eu sentar. A dele era lisinha, entendeu? Entendi. Era pra doer mesmo, pra, né? Pra machucar a bunda mesmo. É. O que acontecia? Aí ele ficava umas 2, 3 horas falando no meu ouvido. Nossa! sentado na pedra ali. Sentado na pedra. E eu virava pra lá, virava pra cá, mas o negócio ia doendo mesmo. Virava pra lá, o negócio ia doendo. Daí, o que acontece? Depois de um bom tempo, eu já não tava aguentando mais ficar ali, o negócio vai escurecendo, que eu começava na boca da noite, né? E vai indo, vai escurecendo, ele me virava pra ir embora, pra dentro de casa, meu Deus. Que hora que o pai vai parar de falar, meu Deus. Se ele tivesse dado uma surra, era melhor. Que ele já acabava logo. Acabava logo. É. Mas não, ele fazia questão de falar na minha cabeça, mas falava muito. Aí depois ele falou, agora você entendeu? Entendeu? Entendi assim, pai. Então, pode ir pra dentro. Nossa! Mas a dor ficava na mão. Escuta, mas você acha que isso ajudou? Você aí... Foi melhor. Foi melhor? Melhor. Porque muitas vezes quando você bate no filho, ele vai ver a dor que vai sentir, mas você não explicou nada pra ele. Ah, e seu pai conversava. Meu pai falava. Mas ele deixava você responder, não? Deixava, ele perguntava por que você tinha feito. Ah, argumentava, então. Argumentava. Por que você fez? Eu falava, pai, eu nem sei por que eu fiz. Eu acho bonito o fogo, né? Coloquei fogo. Ele falou, mas não pode. Com fogo não se brinca, não pode. Aí ele falando. Só que ele, na verdade, eu achava melhor ele falar assim. É doloroso, porque é muito tempo parado. Hoje sentado. Você acha que foi melhor? Hoje eu acho que é melhor. Bem melhor. Você fez um sistema de pedra com seus filhos também, não? Não fiz, porque eu, na verdade, meu filho... Não precisou? Ele foi criado comigo até um certo ponto, depois ficou com a mãe dele, né? É. Mas nunca foi pra se bater nele, não. Não. Ele fazia uns artinhos, mas muito pouco. Nem botar ele na pedra também, não? Não. É. Mas eu fui muito mais arteiro que ele. Foi? Ah, eu fugia pra sair depois da adolescência. Olha, eu saí pra dar uma chuva, eu já ia pescar pros riozinhos aí. Eu sumia. Olha, que também tinha estilinho pra caçar passarinho. Uhum. Juntava eu e um companheiro, ficava o dia inteiro. Dia inteiro pro mato. Caçando passarinho, não matava nada. E o que vocês faziam com o passarinho quando matava? Comia. Comia? Comia. Comia lá mesmo, no lugar que vocês... Não, trazia pra casa. A mãe limpava vocês? Uai, nós aprendíamos tanto que nós mesmo despenava ele, entendeu? Uhum. Aí na hora de arrumar, minha mãe arrumava. A mãe arrumava. É. Mas nós comia muito passarinho porque é uma diversão pra nós. E nós matava bichinho. Só nós não matava beija-flor, não. Mal reto, né? Matava qualquer um pintado na reta. Sabiá também? Sabiá. Tudo. A juruti é a melhor que tinha. É porque é maiorzinha, né? Nós não matava a juruti, assim, muito, porque ela é mais arisca, entendeu? Ah, porque não conseguia. Se falar um trinca-fé que fala hoje, nós comíamos, porque nós tínhamos que comer, porque era a carninha que nós tínhamos para comer e outra coisa, que era a diversão nossa. É diversão. Pescava meio de peneira. Nós fizemos muito isso. E quem que fazia o estilingue? Era vocês, não? Nós mesmo. Vocês mesmo. Porque hoje, quando se fala um estilingue bom, eles já falam assim, é tripa de mico, né? Então, hoje é um estilingue bom. Naquele tempo, não, é cama de ar mesmo, esse velho que baixinho jogava fora. Pera aí, tripa de mico? O pessoal fala tripa de mico. Não, não, é uma borracha isso. É uma borracha, hoje é. Ah. É baixinha, né? Mas... Na verdade, é essa sonda que eles usam. Ah, sonda, negócio. Você compra da farmácia. Entendi. Isso que chama tripa de mico? Aqui o pessoal fala tripa de mico. Não sei como é que é o nome certo. Ah, não. É pra imitar que é, né? Mas na verdade é sonda, né? Sei, que é sonda. Que usa pra aquilo. É. E no meu tempo era a cama de ar, de caminhão. Uhum. Tinha borracharia, os caras furavam, jogavam fora, catavam. Aí vocês iam lá e catavam. Cortava com a tesoura. E cortava o ganchinho e fazia o estilingue nosso. Mas a cama de caminhão não era muito grossa? Mas era mais forte, né? Mas durava mais. Pegar uma de bicicleta, pegar uma de... Arrebenta mais fácil. Arrebenta fácil. Ah, não aguenta nada. É. Começou a molhar, ela é perigo, já estoura, arrebenta. Começou a molhar, já... Ah, arrebenta. Ela vai piricando, porque ela gastou, né? Muito, né? Fica... Ela é muito fina, né? Sim. E a cama de óleo de caminhão, ela é mais grossa, então ela aguentava mais. Pra nós era melhor. Mas a diversão nossa era essa. Aí não tinha uma diversão. Saía. Eu depois comecei a jogar bola, mas depois de certa idade, né? Porque antigamente, quando era mais bebezão mesmo, que deu 7 anos,
Tava dentro de casa, o rastininho pendurado no pescoço. Ah, é? Você apareceu esse passarinho? Aqui já, né? Mas você... muitas vezes já tinha umas pedras dentro do bolso. Isso que eu ia perguntar, já andava com a pedra já no tava bolso. Dentro do bolso, já tava preparado. Porque eles estavam dentro de casa, eles... Aquele tempo comiam num pratinho assim, você estava na porta assim. Aquele, né? Pratinho de ágata, de agate, que você não falava, não? Tinha uns pratinhos de alumínio, um de esmaltado, né? Esmalte. Esmaltado, é isso aí. Esmalte. Então você estava sentado aqui, por exemplo, com o xeringuinho aqui, comendo. Bom, sendo passarinho, já jogar o prato e já ia tentar matar ele. Era cruel, né? Uma maldade, né? Fazia, mas nós não sabíamos. Era o divertimento seus, né? É, para nós era um passatempo, né? É. Mas era gostoso. Quantas vezes eu pegava aqui, ó. Você comia aqui nessa porta? Eu não comia aqui, mas eu pegava lá aquela cozinha lá. É. Eu pegava a comida lá, o pratinho, e subia, eu e minha irmã, subia naquela pedra ali, ó. Ah, naquela pedra ali. Aquela pedra era limpinha, não tinha... Não tinha essas... Limpinho ali. É. Nós ficava lá, nós dois lá. Almoçando, jantando, já na hora da janta, que não tinha sol, né? Nós ficava nós dois ali. E sempre fizemos isso. Era tudo criança. Isso aqui era de quê? Acho que era tudo terreiro que você está vendo. Isso aqui é terreiro. É terreiro. Vocês batiam feijão aqui, secavam café, não? Não, café era pouquinho também, né? Mas o café secava mais para baixo, na casinha de baixo. E o feijão, onde que batia? Feijão batia na roça. No lugar mesmo? É, porque meu fazia pai fazia uns andaimes, assim? Ele achava mais prático, porque ele ganhava trazia tempo. Trazia menos coisa, né? É. Só, vai ficar puxando, eu já bato aqui na roça. Já bate lá, é. E não era nem cambau na época, meu pai não, era vara mesmo. Uh-huh. Era vara mesmo. Cambau, ele não gostava de cambau. Ele falava, cambau, você relâmpago, você errou, pega no cotovelo, já era, né? Uh-huh. Então, ele falava pra mim que ele ganhava o tempo, tá puxando. É verdade, é um volume menor ele trazia, né? Então, aqui era um terreirinho, tinha umas bananeiras aqui. E era tudo diferente, mudou muito. Ô, João, você fala bastante e eu pergunto muito. A gente não vai parar aqui. Não. Então, eu queria que a gente finalizasse. Eu queria que você falasse, né? O que que você ainda pretende... Eu acho que você é um caboclo realizador. Você já me falou que você pretende reformar essa casa. Eu pretendo reformar ela. Afora isso, tem algum sonho, alguma coisa que você quer fazer na sua vida? O que você pede para Deus? Não, eu tenho muita coisa para fazer. Tem? Ai, que bom. Eu preciso arrumar isso aqui. Queria restaurar ela, né? E vou trabalhar e vou ter outra casa para mim. Quer fazer uma casa para mim. E enquanto é uma pessoa que viva comigo o resto da vida, porque eu sou um cara separado, né? Então, ah, você tá separado? Tô separado. Então você tá procurando uma companheira boa. É, vai aparecer uma pessoa ainda, né? Vai. Você tem fé que vai? Tem. Eu tenho um grande amor, o primeiro amor da minha vida, mas... Não sei. Nós nos encontramos, né? Há muitos anos nós nos encontramos. E cada um seguiu seu destino, né? Mas o primeiro amor você nunca esquece. Essa é a verdade. Mas meu sonho é arrumar isso aqui. Fazer uma casinha pra mim ali, ter meu negócio de volta, que eu fazia feira, tudo. Voltar pra feira de novo, já tô voltando devagarinho. Mas você parou por causa da Covid, não? Parei, na verdade, eu desequilibrei. Quando eu separei, eu desequilibrei. Fiquei devendo não, muito. Foi meio recente, então. É, meio recente. Aí eu tive que vender o caminhão que eu tinha, né? Vendi o caminhão, com tudo. Agora eu tô devagar, tô tá tentando... reequilibrar. Reerguir de novo, levar minha vidinha, pagar as contas, né? É o meu sonho que eu tenho. Refazer minha vida de novo. Com saúde, lógico, porque o principal é a saúde. Deus ajude, João, que você tendo consiga. Saúde, vai. Eu gostei muito de conversar com você, viu? Você é uma pessoa muito bacana, uma pessoa que tem... Tem que ser positivo, né? Exatamente. Você é uma nunca pessoa positiva. Nunca pode ser negativo, não pode ser desanimado, né? Uhum. Porque só você pensar que você acordou, já viu esse mundo na sua frente, você está enxergando bem, você é um cara rico. Você não é um cara pobre. O pobre é aquele que não pode nem ver. Vai enxergar. E muitas vezes ele é mais feliz que muita gente enxerga. Não é verdade? Porque você tem que ter Deus no coração. O principal é tudo, é isso. A saúde, pôr Deus na frente, que vai dar certo, que a gente chega lá, né? Mas para isso tem que ter muita fé e trabalhar. Legal. João, toca aqui. Muito prazer, cara. Prazer todo meu, viu? Gostei demais. Eu vou fazer umas cenas aqui da casa. Se você quiser continuar fazendo o que você estava fazendo, eu vou pegar não, vou tomar água agora. Vou... Fumar meus carrinhos, tomar agora água. Chegou a hora de tomar uma paradinha. Eu dou uma paradinha, tomo um café. Legal. Aí depois a gente retorna de novo, mas pode filmar à vontade.